aqui, ó. Velocidade total, cara. Velocidade total. Ó o carro aí, galera. Se ligar na pista também aí. Isso aqui é camisa de morango, né, mano? É algum plano que é essa tá ligado? Passa agora pra cá. Olha, eu tô olhando no quadro aí, ó. Olha o quadro aí, ó. Pai da mãe. Olha aqui. Olha o painel da máquina. Vai. Vem agora, para assim, para aqui embaixo aqui. É massa. Peraí. Vou ver aqui. 120 por hora, rapaz. Tá aqui anda, viu? Tá aqui anda mesmo. É nóis, velho. É nóis. Tá parado, ó. Ó, radicalizando parado. Radicalizando doideira, meu irmão. Por favor. É nóis. O carrão ali, ó. O carrão. 15 por hora. Tá muito devagar. Bora.
mas não posso apertar a embreagem não, pô. Tá louco. Você vê nós. Morto. Ai não. Eu me enganei legal. Você vê. Viu? Ó. Cidade limpa, é tudo, hein? Só tá trabalhando. E a festa ali, só tem que ali e tal. Pra ver sempre aí, ó. Estourou! Você vê hoje é um dia de segunda-feira, dia dos mortos, Halloween, beleza? Segunda-feira aqui, velho, eu não estaria aqui, velho, participando aqui com a galera. Olha aí, que mocozão é esse? Onde é essa aqui, hein? Levanta aí, isso, mano! Tapa. Pra você ver mais em cena quando a gente tá indo pra velocidade aqui, olha. Olha aquela casa ali. Já verde. Olha você, mano.
Olha o velho que ele tá falando aqui. Vai longe, vai lá, velho. Esse é o Ronildão, o vocalista do Titânio. Aê! Vocalista do Titânio, Ronildo. Ronildão. E o Agassi. Aí ali a buzina rouca na frente, ó. E ali a buzina rouca. A buzina leva! Buzina rouca aí, ó. Buzina é essa, hein? Ó. É a buzina da rocha.